A classificação deste desenho animado é livre para todas as idades. As Aventuras do Transporte sobre Trilhos de São Paulo. Episódio de hoje: O Som dos Trilhos. Atualmente, no transporte sobre trilhos de São Paulo, quando os trens passam rápidos, metrôs, trens e também alguns monotrilhos, quando passam na parte de cima, também na área elevada da cidade, eles fazem aquele barulhinho que às vezes é bem gostoso, mas às vezes pode ser bem incomodante. Em um certo dia, linha 4 amarela estava levando seus passageiros até a Estação da Luz, quando ela estava ouvindo os sons relaxantes que vinha no túnel. Nossa, eu amo esse som, é tão incrível. Ai ai, isso significa que o trem está passando bem rápido aqui no trecho onde eu sempre passo aqui na zona central. Ai. Próxima estação, Next Station, Luz. Transferência para a linha 10 Turquesa, 11 Coral e 13 Jade da CPTM e 1 Azul do metrô. Access to Subway Line 1 Blue, 10 Turquoise and 11 Coral. Estação, Station, Luz. Solicitamos que desembarquem nesta estação. Obrigada. We request you exit this train at this final station. Quando a linha 4 amarela chegou na Estação da Luz, ela percebeu que o som havia parado, porque o trem tinha freado. Ai, nossa, aquele som é tão gostoso quando eu passo rápido no túnel. É uma pena que ele já parou. Bom, já abri as portas aqui para os meus passageiros. Ai, e essa música gostosa aqui na Estação da Luz é tão linda. Ah. Bom, parece que está tudo certo por aqui. Maravilha, não tem nada faltando nesse lado. As linhas estão trabalhando bem tranquilamente e nada está afetando a operação delas. Mas agora eu também tenho que continuar o meu serviço. Na zona leste de São Paulo, quando a linha 11 Coral está indo para Tatuapé ou Itaquera, ela sempre vê a linha 3 vermelha, a linha 12 Safira ou também o Expresso Aeroporto, no trecho onde tem a estação Belém da linha 3 vermelha. E ela vê que esse som aonde ela passa, que faz o som dos trilhos, é bem relaxante e ela gosta muito de passar rápido nessa região. Ai, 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 como é gostoso passar por aqui.
nessa região onde tem a estação Belém da linha 3 vermelha. E eu vou passar aqui agora mesmo. Que som legal, eu estou amando isso. Mas depois de muito tempo, depois que a linha 11 Coral terminou de passar naquele trecho, ela já está chegando na estação Tatuapé. Estação Station Tatuapé. Acesso às linhas 3 vermelha e 12 safira. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Tatuapé Station. Access to lines 3 red and 12 sapphire. Mind the gap between the train and the platform. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Pronto, finalmente cheguei aqui na estação Tatuapé. E depois daquele som relaxante nos trilhos, linha 11 Coral se sentiu muito feliz depois disso. Ai, aquele som dos trilhos estava tão incrível. Bom, eu gosto muito de passar naquela região. Eu passo tão rápido ali que às vezes eu até consigo vencer da linha 3 vermelha ou da linha 12 Safira e do Expresso Aeroporto quando eu estou em uma corrida. Ai, ótimo. Agora é só eu fazer meu serviço aqui. Vamos ver se alguém vai entrar aqui. Bom, parece que já entrou todo mundo, então vou fechar as portas. E depois que as portas fecharam, linha 11 Coral foi indo direto para a estação Palmeiras Barra Funda, a sua estação aonde faz final. Perfeito. Agora eu já vou partir aqui da estação Campo Belo. Na parte da linha 17 Ouro, ela é um monotrilho, então ela não passa por trilhos. A única coisa onde ela passa é por vigas, como a linha 15 Prata. Ótimo. Estou fechando as portas aqui na estação Campo Belo. Agora sim, vou partindo. E logo em seguida, linha 17 Ouro está partindo. Estação terminal deste trem. Parada Washington Luiz. Próxima estação é Parada Vereador José Diniz. Terminal station of this train is Washington Luiz Station. The next station is Vereador José Diniz Station. Ai, ai, aqui é tão relaxante quando eu faço barulho aqui nas vigas. Eu amo isso. A linha 15 Prata também faz isso, já que ela é um monotrilho. Isso é muito legal. E a linha 17 Ouro estava se divertindo aonde o trecho aonde ela passa, até a estação Vereador José Diniz, para depois seguir em frente com a sua operação em formato Y até a estação Washington Luiz. Isso aqui é muito legal, eu amo passar aqui em cima. Mas eu já estou chegando agora mesmo na estação
Washington Luiz, não, vereador José Diniz. Ai, vamos nessa. O trem está na parada, vereador José Diniz. As portas se abrirão do lado esquerdo. Por favor, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. This train is at Vereador José Diniz Station. The doors are opening on the left side. Mind the gap between the train and the platform. Maravilha! Cheguei aqui na estação Vereador José Diniz. Agora eu vou abrir as portas. Ótimo. Eu amo fazer esse trabalho. Ainda mais com a minha operação em formato em Y. Eu adorei a nova estação Washington Luiz. Vamos ver se vai entrar mais uma pessoa. Acho que não, né? Então irei fechar as portas. Esses são dos trilhos aqui, aonde as linhas de metrô, trem e monotrilho passam. É bem gostoso de escutar, ainda mais para as pessoas que são ferrofãs aqui em São Paulo. Mas às vezes algumas pessoas que moram perto das estações aqui do transporte sobre trilho de São Paulo não gostam muito desses sons. Bom, cada um tem a sua própria opinião. Mas então, eu vejo que essas linhas trabalham muito, ainda mais com esse som gostoso que eu amo escutar quando eu estou dentro do trem delas. Mas agora eu tenho um trabalho para fazer. Nos vemos em breve. Até a próxima! E logo em seguida, rei do transporte sobre trilhos de São Paulo e as linhas foram direto trabalhar. Versão brasileira, São Paulo Ferrovias.